galera, beleza? Estamos aqui, ó. Queda Livre, Escola de Paraquedismo. Eu sou Maurício, estou buscando um grupo de mulheres corajosas. É verdade ou não é verdade? Não. Bagundeira! Vou soltar com a Karen. E aí, Karen, tudo bem? E aí, beleza? Tranquila? Super. Tô vendo que você já tá toda você amarradona, pronta pra saltar. Vambora, do chão não passa, do chão não passa. Alguém tem que ter coragem nesse salto. Vai me ajudar demais. Com certeza. Bem-vinda de novo, eu sou Maurício. Obrigada, Maurício. Apresenta pra mim suas amigas, todo mundo. Fábia, Cagona. Tudo bom? Não vou saltar nessa porra. A Fábia tem ódio no coração. Tem ódio, muito amor. Não quero saltar, gente. Adri. E aí, Adri, beleza? Beleza. A culpada de tudo, Gisele. Gisele! Minha culpa! Minha enorme culpa! Então, se der errado, a culpa é dela. Minha. Com certeza, sempre. Se der certo, você elogia o instrutor. Nossa, tá. É muito bom, ele fez tudo direitinho. Eu tô precisando de uma vaga na escola, fazendo estágio, não é fácil, viu? É isso aí. Isso aí, esse é o boi. Boa, o que a gente vai fazer agora é treinar o salto, tá bom? Vambora. O maior simulador de queda livre da história, que é esse aqui, ó. Animal. Vamos pedir de novo? Vamos agora mesmo! Agora! Tudo nosso, mal, tamo junto. Obrigada. Dá nota de parabéns aí. Valeu, mil. Isso aí, galera. Tamo junto. Valeu. Ó quem vem, a primeira avó de avião na vida aí, ó. Aê, já saltou. Uhul! Queda livre em Boituva, é a escola, vem aí. Uhul! Chega mais!